Salmo 119, versículo 59. Salmo, um dia desse, talvez nós podemos fazer um culto aqui só com o Salmo 119, né? Vai ser longo, né? Ele tem apenas, tem quase 200 versículos, né? 176 versículos, né? É muito grande. Nós vamos ler aqui o versículo 59. Salmo 119, versículo 59. Diz a Escritura: considerei os meus caminhos e voltei os meus pés para os seus testemunhos. Lemos de novo. Considerei os meus caminhos e voltei os meus pés para os teus testemunhos. Oremos. Pai Celestial, no nome do Senhor Jesus, oramos, pedimos que o Senhor vivifique a palavra agora, enquanto a vamos meditar nela. Que o grande Espírito Santo possa vir e nos ajudar, e que tenhamos aqui um bom conteúdo do teu Espírito vivificando para nós a palavra, Pai. Pois entregamos nas tuas santas mãos, confiando na graça do Senhor para nos ajudar. Abençoa teus filhos que estão também lá longe, mas juntos no Espírito, através da conexão do YouTube, da internet, que a sua graça possa nos ajudar, Pai. Pois entregamos-nos para o serviço do Senhor, esperando somente a graça e misericórdia de nosso Pai Celestial. No nome santo do Senhor Jesus. Vamos cantar aquele corinho: renova-me, Senhor Jesus, já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus, já não quero ser igual. Renova-me, Senhor Jesus, põe em mim teu coração, porque tudo que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor. Porque tudo que há dentro do meu coração necessita mais de ti, necessita mais de ti. Podes assentar. Eu estou ainda um pouquinho gripado, né? As duas semanas é próprio, né? Dessa época, a entrada do frio, a umidade, nossos corpos já estavam se acostumando com o verão, né? Calor seco, de repente é uma mudança brusca, né? Mas, para nós que vivemos aqui desse lado, aqui no Rio Grande do Sul, aqui mais perto do frio, né? É normal isso, né? E somos daqui, né? Viemos para... Ou seja, nascemos aqui no sul. Se alguém vem do norte, lugar quente, realmente é difícil para se estabelecer, para se adaptar, quer dizer, aqui, né? Eu lembro que quando... Saudoso pastor João Manuel de Jesus, veio para Porto Alegre, com a família, os filhos pequenos. Foi uma batalha. As crianças, eles e mais os filhos, que eram tudo pequenos, era direto, um ano pelo menos eles ficaram, né, direto no médico e problema de resfriado. Mas depois se adaptaram e hoje estão aí morando já os filhos criados, como gaúchos mesmo, né?
Antes de eu. Aqui eu tenho uma mensagem com esse título, Considerando os Nossos Caminhos. Mombanda pregou usando essa escritura. Mas antes eu quero apenas salientar um pouquinho, e também outras coisas que eu quero falar, concernente a pequena parte que nós ouvimos da mensagem do Mombanda nesta manhã, que é demonologia, estado religioso. Ele não entrou na mensagem ainda, está na parte preliminar ali, né? Físico. Mas então voltou para outra? Não foi colocada a continuação, então, né? Pensei que tinha sido. O Lucas não está ali, né? Não foi colocado na continuação, então, de sexta-feira, estava. Eu pensei, então, houve um erro ali, que eu pensei que era continuação. Mas, então, foi erro, foi, tá bom, né? Porque aqui nós temos uma grande lição nessa pequena parte que nós ouvimos. Só, ele começou falando quando Jesus disse, Lázaro dorme. E logo disse, Lázaro está morto. Parece que é duas coisas distintas, diferentes, mas é a mesma coisa. Para os seres humanos, Lázaro estava morto. Para Deus, ele estava dormindo. Paulo escreveu mais tarde aos Tessalonicenses, diz assim, que não devíamos nos entristecer quando alguém dorme no Senhor, né? Como os que não têm esperança, né? Então, são duas coisas que parecem diferentes, dormir e estar morto. Mas para o ser humano, quando alguém para de respirar, ou para o coração, está morto. Qualquer médico vai atestar que ele está morto. Mas para o cristão, ele não está morto. Ele está dormindo. Então, você vê além do que o natural mostra. O natural mostra, parou o coração, não respira mais, parou o sistema cerebral, está morto. Mas Jesus disse, não. Para que vocês entendam, eu vou dizer, ele está morto, mas eu vou despertar. Né? Mas, na verdade, ele estava dormindo, foi despertado. Né? Porque morte é separação de Deus. Né? E logo ele disse, quem ouve as minhas palavras e crê naquele que me enviou, tem vida eterna. Então, Jesus estava no ministério de Filho do Homem, que é um profeta. Por isso as pessoas dizem, mas como? Ele disse, crê, ouve minha palavra e crê no que me enviou. Sim, porque você não pode desconectar as coisas. Né? Ele estava ali vindo como mensageiro. Ele era o mensageiro. O profeta disse que ali no Éden, quando o homem caiu, o primeiro mensageiro que veio pregar foi o próprio Deus. Né? Pregou salvação, pregou uma redenção. Mostrou que haveria uma esperança, que haveria um sacrifício. Né? Ofereceu um sacrifício a favor deles. Então, Jesus está dizendo, vocês estão ouvindo minha palavra e vocês estão crendo naquele que me enviou. Quer dizer, eu vim de Deus, né? Agora, não sei se certamente os crentes já versados na mensagem estão entendendo. Por exemplo, quando vem o mensageiro, ele disse, não sou eu, pessoas, é ele. Quer dizer, o homem não é o homem, eu estou aqui em nome dele. Jesus disse, eu vim em nome de meu pai. Quer dizer, o nome que estava sendo representado era o nome do pai. Jesus é Deus Salvador. Deus salvando. Então, quando você ouve a mensagem, né, você sabe que aquilo ali é o que veio de Deus, né, para através daquele porta-voz. Né. Então, isto é em tudo que você está ouvindo, mesmo quando você vem no culto. Se você diz, não, o pastor não está conectado. Ele está desconectado da mensagem, desconectado do Espírito de Deus. Então, você não vai receber nada.
Porque vai dizer, não, isso não está certo, ele não está, né, conectado. Tudo que você está ouvindo, você crê que aquilo está vindo de Deus. Você me entende? Ou então você não está crendo, você diz, não, isso não é. Né? Deus não está nisso aí. Então você não vai receber nada, porque você não está crendo que vem de Deus. Então, é importante saber que o que estamos ouvindo vem de Deus. Não, mas eu estou ouvindo a palavra é de Deus. Não, mas a direção também é de Deus. Também é a direção de Deus. Mas, então, ele segue dizendo. O profeta disse, houve um tempo em que nós éramos um germe. E ele depois diz, nós estávamos nos lombos do nosso pai. Como, por exemplo, Abraão estava nos lombos, veio dos lombos de Levi. E chegou lá em Hebreus dizendo que Abraão, os sacerdotes ali, agora tinham pagado o dízimo quando estavam lá nos lombos de Abraão, quer dizer, né? Estavam nos lombos de Abraão, é o contrário, né? Então, o que eu queria colocar é isto, não os lombos de Levi, né? Levi pagou o dízimo quando estava nos lombos de Abraão, o contrário, né? Então, o que eu queria, falei um pouquinho ontem em Nova Petrópolis, uma herança, né? Uma herança. É normal. A Bíblia diz que os pais entesouram para os filhos. Então, o normal é isto, né? Agora, esse tesouro ou essa herança não é apenas um material, dinheiro no banco, uma casa. Nós temos a tendência, não, de carregar conosco aquilo que vem dos nossos pais. Se o seu pai e a sua mãe eram nervosos, você tem a tendência de ser nervoso. A Bíblia diz que Deus visita a iniquidade também dos pais nos filhos. Até a terceira e quarta geração, ou então, mas eu faço misericórdia àqueles que me obedecem até mil gerações. Então, há uma tendência natural que nós nos parecemos, que nós manifestamos em nós aquilo que estava em nossos pais. Se era um pai e uma mãe, né, com problemas, geralmente há tendência, porque há um espírito por detrás daquilo que nos acompanha a manifestar aquilo. Mas o novo nascimento te isola, te brinda, te tira daquela condição e te bota numa outra condição. E você passa a herdar, agora, não mais a natureza terrena. Pedro disse isso, que nós fomos libertos daquilo que nós recebemos de nossos pais, ao nascer de novo. É muito importante isso, senão a tendência você vai manifestar aquilo. Estávamos ouvindo o que eu falei aqui na sexta-feira sobre o DNA, por exemplo. Recentemente, alguns anos atrás apenas, a ciência descobriu o código genético, que é onde pode identificar o nosso código. Agora, recentemente, a ciência descobriu que há um código ali. Eu não anotei, mas passou esse dia, estava mostrando. Há um código na genética, no DNA. E eles buscando da língua hebraica, aquele código,
aquelas letras que formam aquele código, significa Deus. Não sei se Elohim, Deus, sei que identifica Deus. Então, eu estava dizendo, é como se Deus fizesse o ser humano e depois assinasse a sua autoria ali. Não é bastante isto? É uma obra de Deus. Então, diz o profeta que, se a ciência, diz o profeta, continuar evoluindo, encontrará Deus antes do que a igreja, a religião. Então, vai ali, vai na origem e lá está Deus. Garanto que se eles fossem pegar uma formiga e estudar até uma formiga, vão ver que a vida que está ali na formiga é uma vida que veio de Deus. Mesmo a vida natural de um vegetal, ninguém pode dar vida a nada, ninguém pode criar nada, só Deus é o Criador. O homem manipula as coisas e faz um milho híbrido, né? Um transgênico, como diz agora, uma soja transgênica. Mas quando ele faz isto, ele destrói a vida. Tudo que sair do original morre. Tudo tem que permanecer no original. Mas, como eu disse, nós temos uma herança, né? E você quer ver a sua herança um pouquinho? Vamos aqui mostrar, né, tem um documento aqui que diz que nós temos uma herança. Agora, se nós nascemos de novo, é claro, né? Como disse o profeta, terminou nas palavras que nós ouvimos, dizendo que eu creio em segurança eterna. Eu creio que a igreja está segura eternamente. Mas... a questão é você estar na igreja. E estar na igreja não significa você estar sentado aqui nesses bancos ou em qualquer outro lugar, qualquer outra igreja. Significa que você nasceu de novo. Que por um Espírito fomos todos batizados formando o corpo de Cristo aqui. Mas eu vou ler aqui só para nós recordar isto aqui em Romanos 8. Romanos capítulo 8, versículo 16, 17, eu quero ler, diz aqui. O mesmo Espírito testifica com o nosso espírito que somos filhos de Deus. Para que você tenha direito à herança do seu pai, você tem que provar que é filho. Hoje, por exemplo, existe um meio pela ciência que, mesmo que o pai não queira reconhecer, faz no laboratório o exame e de prova que é filho, descobre a sua código genético, de onde você veio. Agora, esse versículo aqui está dizendo de onde você veio. O mesmo Espírito. Não é isso maravilhoso? Você tem o mesmo Espírito do seu pai. Aleluia! E logo diz aqui, verso 17, e se somos filhos, somos logo herdeiros também. A herança é para os filhos. É. Se não houver filhos, no caso naturalmente falando, claro, a gente sabe que depois tem lá, primeiro lugar, se for uma morte prematura de um jovem, os pais são os que é dos filhos, né? Mas o normal é os filhos lá dos pais, mas vamos dizer, quando é uma morte prematura de um jovem, né? Depois os irmãos, né? E aí vai, tios, primos, e assim vai, né? Aquela linhagem, mas tem que estar na linhagem, né? Mas o herdeiro principal é o filho. E em que onde, se somos filhos, somos herdeiros também. Mas herdeiro de quem? Herdeiro de Deus. Você não está contente nesta manhã de ser herdeiro de Deus? Mas quando diz que somos herdeiros de Deus, não é que nós vamos herdar muitas casas, muitos prédios, muito dinheiro no banco. Isso não resolve nada. O que adianta chegar ao final da vida com um monte de dinheiro no banco?
Parece que os nossos políticos, e na maioria, não sabem disso, né? Estão buscando muito dinheiro roubado, inclusive, né? Infelizmente, né? Infelizmente. Mas você tem, você não precisa roubar, você não precisa fazer nada disso. Você não faz. Você é herdeiro de Deus. E você é herdeiro da vida de Deus. Ele deu para você a própria vida dele. Você herdou a vida eterna com ele. É. Aleluia. Por isso, nós falamos aqui na sexta-feira, João capítulo 14, verso 6, Jesus disse que eu sou o caminho. Mas o caminho, mas como o caminho? Porque se eu estar nele, Paulo fala lá em Hebreus 10, que é um novo e vivo caminho consagrado com sangue, com o próprio sangue dele. É que eu estou nele. Se eu estou nele, eu estou no caminho. Se eu estou fora dele, eu estou fora do caminho. Ah. Então, isso aqui me chamou a atenção. Herdeiros, herdeiros também, herdeiros de Deus. Se somos filhos, somos logo herdeiros também, herdeiros de Deus. Amém. Não é isso maravilhoso? Esteja seguro disso, que você tem uma herança. Você herdou o DNA do seu pai. O pai eterno, né? Não só o pai terreno, mas do seu pai, né? Aquele que te deu a própria vida dele, né? Ah, vamos considerar aqui algumas coisinhas que eu gostaria de falar ainda, antes de nós ler alguns parágrafos da mensagem. Precisamos, acima de tudo, irmãos, ter discernimento. O que você ouve precisa ser discernimento. Entender. Né? Quando Jesus disse, aquele que ouve a minha palavra, o profeta disse, você vai lá no original grego, o ouvir, não significa o som, mas quer dizer entender. Aquele que entendeu o que eu estou falando. Porque o irmão Brandão diz assim, você fala para o bêbado, você diz assim, Jesus é Salvador. Você entendeu? Ele vai dizer para você, sim, eu entendi. Ele não entendeu nada, ele vai continuar bêbado. Mas se ele entender, de fato, se ele captar, ele deixa de ser bêbado. A vida dele muda. Entender quer dizer captar o sentido daquilo, né? Jesus salva a pessoa em todo sentido. Se eu estou salvo, eu não posso estar salvo e estar perdido ao mesmo tempo. Se eu estou salvo, eu fui salvo. É. E o profeta diz na mensagem discernimento, ele também diz que você não deve julgar uma pessoa pela igreja que ela vai, pela roupa que ela está vestida, mas você deve olhar o espírito que está nela, entender o que espírito está nela. Uma vez que você entende que ela tem um espírito correto, ela está buscando a coisa certa, ela vai chegar lá. Então não julgue. Ah, mas fulano fez isso. Não, não quer dizer que mudou ele. Então vamos dizer assim, aquela mulher cortou o cabelo. Ah, que coisa. Não. Não mudou nada, ela está igual antes de cortar o cabelo, apenas você está vendo algo diferente. Porque antes dela cortar o cabelo, ela estava com desejo de cortar. O que Jesus disse? Aquele que desejar adulterar, já adulterou. É. Aquele que odeia o seu irmão, já o matou. Você está entendendo? Então, nós olhamos muito o efeito, aquilo que acontece. Mas aquilo que acontece é a consequência do que já era antes. É. Aquilo é apenas uma coisa que aparece resultado de algo que já estava ali. Então, a questão antes é o discernimento espiritual.
é poder discernir as coisas antes, né? Outra coisa, não seja influenciado por qualquer voz. O profeta diz, quando você está ouvindo algo, você não se move do que você está crendo por qualquer voz. Você ouve, você analisa e você vai, antes de mais nada, considerar aquilo para ver se o que você tem está certo ou o que o outro tem está certo. Você não simplesmente fica pulando aí. Você pensa de uma maneira, por isso o profeta diz, a Bíblia diz, se alguém está falando mal de alguém, você não sai por ali já contando. Alguém disse assim, eu vi o irmão Branham no bar bebendo. Ele disse, e era verdade, eu estava no bar, eu estava bebendo um refrigerante. Mas se ele só disser assim, muda tudo. A pessoa não vai pensar que ele está bebendo refrigerante, mas ele está bebendo uma cachaça lá, uma cerveja, ou o que seja. Então, não se deixe simplesmente ir por qualquer informação. Eu digo isto porque eu observo a tendência das pessoas é ser influenciada. Você diz, às vezes, as pessoas mudam uma coisinha apenas, e muda o quadro totalmente, por uma coisinha que foi acrescentada. Então, tenha muito cuidado, sejamos sensatos. Eu digo isso porque nós precisamos ainda, entre nós, há muita facilidade das pessoas ser influenciadas. Ouve algo e já acrescenta, talvez, uma coisinha a mais. E daqui a pouco, mas onde é que você ouviu isto? Alguém me falou. E daí fica um enredo, né? Então, não seja influenciado por qualquer voz. Diz o profeta que você tem que saber a fonte que está te alimentando, de onde vem aquilo. Você não pode ser alimentado por qualquer fonte, você tem que ter uma fonte que te alimenta. Que você sabe, é a coisa correta, né? Ele diz que se você obedece um ensinamento sem discernimento, você está perdido. Você não pode fazer as coisas só porque é mandado. É isso que Jesus disse, que aquele que faz tudo certo, mas tudo que foi mandado é um servo inútil. Porque você tem que fazer por discernimento. E não apenas porque foi mandado fazer. Porque você está numa outra categoria. Os anjos só sabem obedecer o que lhes é mandado. E eles estão lá o tempo todo, né? De repente, eles ouviram uma voz lá e saíram para o outro lado e perderam-se. Para anjo não há redenção. Para você e eu, há. Os anjos que caíram estão perdidos. Não há um sacrifício para salvar um anjo. Não, não tem. Para eu e você tem. O profeta disse, aquele sangue que foi derramado no Calvário não apenas te salvou, te mantém limpo hoje. Isso também é uma coisa que eu vejo, às vezes. Pessoas, às vezes, entram em problemas e elas ficam lembrando de seus antigos erros lá atrás. Quando elas já acertaram, já confessaram, daí fica lembrando. Às vezes a pessoa é acusada por outro, mas muitas vezes a pessoa mesma se acusa. Pois é, eu acho que para mim não tem jeito. Olha lá o que eu fiz. Olha lá o que eu fiz lá atrás e agora... Agora eu pergunto, arrependeu-se lá quando fez? Sim, então não existe mais aquilo. Porque o momento que há um arrependimento, há uma redenção, há um perdão. Deixou de existir. Nem um terceiro, nem outra pessoa deve mencionar, e nem a pessoa própria deve, né? Como, por exemplo, como cristãos, nós temos uma ânsia dentro de nós de ser melhor do que estão. Isso é normal.
Eu creio que cada um de nós, nesta manhã, está desejando ser melhor. E porque nós estamos desejando, nós alcançamos mais. Agora, existe um outro lado, que é a autocondenação. Assim, ah, eu não presto mesmo, eu não valo nada, eu não tenho jeito para mim mesmo. Olha aí o que eu fui fazer, olha aí o que eu fiz. Quer dizer, aí a pessoa põe um limite em Deus. Não, Deus não vai me perdoar mesmo. Deus só não pode perdoar se não há arrependimento. Está entendendo? O único pecado que não tem perdão é a blasfêmia do Espírito Santo. Quando a pessoa blasfema de Deus. Assim, eu não quero saber desse Deus aí, né? Deixa para lá, isso aí é bobagem mesmo. Aí é terrível, é melhor nem discutir, nem falar com a pessoa. Porque ela cortou a linha de comunicação com Deus. Ô, oh, essa mensagem aí não quero saber disso aí, isso aí é bobagem. Opa, aí é perigoso, até ouvir. Agora, quando a pessoa está apenas olhando pelo outro lado, Satanás vem e te acusa, e diz assim, você não vale nada, você não vai chegar a lugar nenhum, você não presta, você não tem jeito para você. E você aceita a mensagem. Você não pode aceitar isso. Você diz, não, Jesus me perdoou, eu me arrependi. Então você caminha para frente. Agora, é certo, se você está arrependido, sua vida, seu testemunho vai contar. Né? Vai mostrar. Como nós lemos aqui, dizendo, considerei os meus caminhos e voltei os meus pés para os teus testemunhos. Vê, duas coisas. Primeiro, eu considerei meus caminhos. O que eu estou fazendo, afinal? Eu sou um filho de Deus, eu sou um herdeiro de Deus. Mas o que eu estou fazendo? Onde é que eu estou? É, qual é o meu testemunho? É, como é que eu estou vivendo? Ah, então, voltei meus pés. Muito importante isso aqui, né? Voltei meus pés para os teus testemunhos. Porque a decisão é sua. A decisão é sua. Eu estava ouvindo uma pergunta que alguém fez, dizendo, mas para que eu devo orar? O pensamento incrédulo mesmo. Para que eu devo orar? Para que eu devo suplicar? Se Deus já sabe todas as coisas, conhece minha necessidade. É o que o incrédulo pensa, né? Ora, Deus nos deu livre-arbítrio, direito de escolher, de tomar decisões. Quando você vai a Deus, quando você ora, quando você confessa, você está dizendo, você está mostrando sua vontade. Lá em Romanos 10, e verso 8, diz assim, ele não está longe, ele está junto de ti, ele está na tua boca, ele está no teu coração. Se tu crer no teu coração e confessar com a tua boca, serás salvo. Duas coisas. Não apenas confessar com a boca, porque essa pessoa fala, como diz, falou só de boca. O coração está noutra coisa. Crer no coração e confessar com a boca, serás salvo. Amém? Então, pense nisso. Considerei os meus caminhos e voltei meus pés para os teus testemunhos. Se eu sou salvo, eu tenho um testemunho de salvo. Eu não posso dizer que sou salvo e estou lá no bar bebendo. Ou estou lá na jogatina, ou estou, sei lá onde for, vivendo uma vida suja. Não, não pode. Agora, eu posso cair lá e sair. Dizer, opa, estou no lugar errado. Considerei, opa, que caminho eu estou? Não, esse aqui não é caminho de santo. Esse aqui, caminho aqui, não é o caminho que dá para o céu. Esse aqui está indo para o inferno, para lá. Não, não, não quero ir para lá. Mudei de caminho. É isso? Mudei meu caminho, mudei meus testemunhos. Tenho testemunho de Deus na minha vida agora. Opa, agora mudou. É. Então, nós lemos aqui na sexta-feira, Deus
profeta falando ali, que o mundo está buscando um testemunho, uma coisa real, uma coisa que possa se ver. Opa, Deus está aí mesmo, né? Isso é Deus, é o mundo quer ver isto. Então, ainda considerando isso que nós estamos falando, qual a fonte que te alimenta? Você tem uma fonte que satisfaz a tua alma. Qual é essa fonte? É a palavra? Ou eu vou no culto, mas eu estou pensando lá no programa da televisão, estou pensando lá na festa com os amigos, estou pensando não sei o quê. A pessoa não está se alimentando. A pessoa vem ali fazer de conta. Desculpa o católico, mas o católico passa na frente da igreja, faz o sinal da cruz, se benze lá e vai beber cachaça. Ou vai adulterar, ou vai fazer outras coisas, ou vai não sei o quê. Desculpa, não, nem todo faz isso, mas vamos dizer assim, sem discernimento. Ah, não, Deus está ali no santuário ali da igreja, ali na igreja, né? Aí faz lá o sinal e sai dali e vai fazer qualquer coisa. Não. E o evangélico, não ide, né? Mas igual, vai na igreja, não faz o sinal da cruz, mas faz outra coisa. Faz outra coisa sem discernimento. Ora, talvez um pouquinho. Ou alguns não têm força para orar nem na igreja. Alguns não têm força para orar nem dentro da igreja. Não tem força num canto nem na igreja. Então, lá. Quer dizer, quebra esse gelo. Pega uma marreta aí, quebra isso, não é? Começa a orar, começa a clamar a Deus, porque enquanto não fizer isso, não há libertação. E é uma decisão que eu tomo. Eu vou adorar a Deus. Eu vou orar. Por que que sai da igreja com fome das coisas do mundo? Porque não se alimentou na igreja. Ficou ali de corpo presente. Você já viu falar? Missa de corpo presente, culto de corpo presente. Mas não de alma, não de espírito. Não de adoração. Então não dá outra coisa. O diabo vai ocupar a casa. E vai fazer coisas. Por que é que eu fiz isso? Vida vazia. Vida sem Deus. Então não dá outra, né? Vida cristã é isso, tem o Espírito de Deus dizendo que eu sou um filho. E se eu sou um filho, eu sou um herdeiro dele. Aleluia! Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Então, pensemos nisso. Considerando, então se você, como eu disse, obedece somente por um ensinamento, mas não por revelação, não por fome na alma, está perdido. O profeta disse que tem muitas vozes no mundo e todas as vozes estão dizendo algo, ainda que você não entenda, mas elas estão dizendo algo. E mesmo quando falam em outras línguas, estão dizendo algo. O profeta disse que quando pregou ali na África, pregou na Índia, eles precisavam de 15 intérpretes para traduzir as línguas das tribos que estavam ali. Ele disse, para mim eles não estavam dizendo nada. Ele fazia blá, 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 blá. E estavam dizendo Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Eu só vi aquele barulho. Blá, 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 blá. Não entendia nada. Mas estavam dizendo a mesma coisa. Agora, não vamos pensar numa outra língua? As vozes que você ouve na sua própria língua, em português, você está ouvindo, mas às vezes elas têm direções diferentes. Elas têm unção diferente. Elas estão te levando para algo diferente. E depois a pessoa sai e se quebra. Ah, mas como é? Eu estava tão sincero. Sinceramente errado. Mas eu pensei que esse era o caminho de Deus. Há caminho que para o homem parece ser certo, mas o fim dele é da morte. Quer dizer, não é o que eu penso, é que eu estou no caminho. Não é o meu caminho, é o caminho dele, é ele que é o caminho. Né? Aleluia. Jesus fala em João 14, 26, dizendo, aquele consolador que o Pai enviará em meu nome,
esse vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo que eu vos tenho dito. Quer dizer, faz você lembrar daquilo que Jesus disse. Porque às vezes você vê coisas que parece que você... Olha, mas como a pessoa sabe, decora a escritura e está pisando nela. Porque ela está numa outra unção e entra no outro caminho e passa por cima da escritura. Tá? Eu podia dar muitos exemplos aqui, mas eu vou, não vou, talvez no outro culto a gente possa falar isso. Mas é isso que acontece. Pessoa, mesmo conhecendo a escritura, conhecendo o que a Bíblia diz, faz o contrário. E diz que é cristão. Porque está ouvindo uma outra voz. Às vezes é a voz do seu próprio arrazoamento. Às vezes não é nem uma voz de fora. Do seu próprio arrazoamento. Arrazoa, pensa e vai naquele caminho. Se Deus está te dirigindo a algo, vai ter frutos. Vai ter bom resultado. Se você está indo num caminho que só tem problema, só tem problema no seu lar, na sua família, só tem coisa errada, pare. Porque não está dando certo. Como você pode andar num caminho que não dá fruto? Como que você vai trabalhar e não receber o salário? Eu sei que é duro às vezes trabalhar. O sol é escaldante. Há problemas, mas você sabe que dali um tempo você vai colher os frutos. A Bíblia diz que aquele que vai com lágrimas semeando a preciosa semente, voltará colhendo os preciosos molhos com alegria. Tem que haver resultado. Tem que haver boa colheita. Se eu semeei semente boa, ainda que com lágrimas, na hora de semear, mas que você tenha uma convicção que a semente é boa que você está semeando, vai ter que colher bons frutos. Não pode. Como é que você vai ficar o tempo todo colhendo maus frutos e pensando que está... Não está certo. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Veja, mas eu vou dar um exemplo aqui. Por exemplo, somos ensinados, Jesus disse, se teu irmão pecar contra ti, vai tu e ele só. Conversa com ele. Ele não te ouve. Ele diz, sai daqui, tu não tem nada a ver com a minha vida. Aí você sai já. Não, você vai e leva mais dois contigo. Mas que dois você vai levar? Pessoas que têm o Espírito Santo. E ouve eles. Olha, estamos aqui, como diz a Bíblia, vamos conversar, eu quero te ajudar. Aí não tem jeito, ele não ouve. Aí você traz a igreja. Mas nunca isso deve ser jogado por fora. Fica entre você e aqueles outros dois que foram contigo. Aí vem a igreja. Então, esse caos é julgado diante da igreja. Eu pergunto, quem é que não sabe isto? Quem é que nunca leu Mateus 18? E não ouviu? Quantas vezes já falamos isso? E fazemos o contrário. Como é que nós pensamos que isso pode funcionar? Não funciona. Está errado. Você nunca deve falar coisas pejorativas, coisas más, usando o nome de uma pessoa. A própria lei protege o nome da pessoa. Você pode pagar multa e processo, inclusive, por falar alguma coisa no nome da pessoa. Então, e a Bíblia mostra isso claramente. Então, tenhamos cuidado, porque entristece o Espírito Santo. Se você fala algo, usa o nome da pessoa, isso entristece o nome da pessoa. Ou entristece a Deus e vai entristecer a pessoa. Você sabe que nós gostamos de ouvir o nosso nome. Por isso que às vezes você vê que alguns até trocam de nome quando não gostam do nome, né? Então, pai deram um nome que não gosta, depois vão lá e trocam de nome.
Às vezes o nome não é adequado mesmo, né? Devemos ter discernimento, inclusive na hora de colocar o nome nos nossos filhos, né? Nomes corretos, nomes certos, que digam alguma coisa certa, né? Às vezes não é que você pegou uma revista, ouviu na televisão, no rádio, não sei aonde, ou que viu alguém com aquele nome. Procure saber o que significa aquele nome. Porque o profeta diz, aquilo que você está chamando, se aquele nome diz uma coisa errada, cada vez que você fala aquele nome, você está dizendo algo errado. Né? Você realmente está falando algo errado. Você está chamando o erro. Por isso o profeta disse, você nunca deve dizer para seu filho, para sua filha, dizendo, você não vale nada. Você nunca vai dar para nada. E olha que muitas vezes pais e mães falam isso. Você está rogando uma praga a ele. Você está dizendo isso para ele. Você deve sempre dizer, filho, você não é isso, você é uma pessoa boa. Você fez algo errado, mas você, né, pode sair disso aí, há algo melhor, isso aí não vai dar certo. Quer dizer, mude a sua linguagem, né? Mude o seu tratamento. Como é que você quer que o seu filho vá bem quando você, cada erro que ele comete, você diz que ele é aquilo? Ele não é aquilo, ele apenas fez algo errado. Então, tenha muito cuidado. Isso é o nosso profeta que diz. Ele disse, nunca. Se o seu filho tem um nome errado, nem chame aquele nome. Se você, por um erro, foi registrado com um nome errado, ele, profeta, nem que você tenha que chamar 1, 2, 3 lá, o nome, né, o número, mas que não chame ele pelo aquele nome. Porque você está chamando mal para ele quando você diz isso, quando você fala isso. Então, é realmente muito importante essas coisas. Não exponha as falhas de uma outra pessoa. O profeta disse que um cristão esconde os erros de um outro cristão. Ah, mas não está certo isso, estou então sendo conivente com o erro? Não. Você faz o que a Bíblia diz. Você vai, senta com ele, ora por ele, dedica, se sacrifica pelo seu irmão. Faz exatamente o que a Bíblia diz, mas você não vai expor o nome dele. Eu penso que nós já somos bem velhinhos, muitos aqui na mensagem, para saber essas coisas. Mas nós já vivemos tanto tempo para não ficar expondo, né? Mesmo quando a pessoa está bastante errada, você nunca deve expor o nome dela, né? Você ora por ela e você tenta ajudar. Então, pense nisso, né? Às vezes, nós acostumamos demais uns com os outros e às vezes temos brincadeira. A Bíblia diz que é para livrar de chocarrices, coisas assim, às vezes ofensivas. E às vezes há brincadeiras que são ofensivas. Não use isso. Porque você pode estar entristecendo o Espírito Santo. Nós estamos lembrados daquele testemunho do Billy Paul, dá o testemunho. Quando o irmão Brana, já quase no final já do seu ministério terreno aqui, quando ele estava aqui, ele ia pregar a casamento e divórcio. E o irmão Brana ficou careca, muito novo. Ele disse que um barbeiro derramou ácido na cabeça dele, foi botar alguma coisa quando tinha cortado o cabelo, um óleo, uma coisa lá, e botou ácido. Errou, pegou o negócio de ácido e queimou a raiz do cabelo. Não sei, que a maioria dos profetas era o careca, talvez tinha que ser assim, né? Mas ele disse que aquilo era muito difícil. O cabelo protege muito a cabeça, gente, né? Protege do resfriado, é uma cobertura, né? E ele disse, eu prego, saio ali, pego um arar e já me ataca a garganta, porque ia direto no cérebro, né? Então ele usou algum tempo, colocava uma peruca. Às vezes ele botava, quando ia numa época fria, você colocava aquela peruca. E, na verdade, eu não lembro de nenhuma foto do irmão Brana com peruca, né? Mas só mesmo de careca, né? Mas ele usava, saindo das reuniões, tinha aquela peruca, né? Inclusive aquilo era preso, tem uma maneira presa, que diz que uma vizinha lá dele, que onde tinha um trabalho às vezes para tirar aquilo, quando era para tirar, né? E quando ele sofreu o acidente, ele estava usando a peruca e ele pediu que o Billy Paul tirasse logo a peruca da cabeça dele, né? Mas o que eu quero dizer é isso: quando ele ia pregar a casamento de voz, ele colocou a peruca. E
estavam indo, creio que era almoçar, o jantar, eu creio que era almoçar, e com outros irmãos, e Billy Paul disse assim: pai, mas você vai pregar com essa peruca? Eu acho que eu vou fazer uma para mim também. Ah, que Billy Paul não era careca na época. Eu também vou fazer uma para mim. Caminharam um pouquinho ali, uma banda, eu não vou almoçar. Voltou pro hotel. Aí o irmão que estava junto, você ofendeu o seu pai. Ah, Billy Paul ficou preocupado, mas eu só brinquei com ele. Foi só uma brincadeira. Aí Billy Paul foi no hotel e disse: pai, me perdoe, eu ofendi o senhor. Ele disse: não, não, você não me ofendeu. Você ofendeu a ele. Ele disse: depois que eu fui entender que aquela peruca tinha que estar na cabeça dele na hora da pregação, aquilo representava algo, né? E ele disse: filho, eu só voltei, não fui almoçar com vocês, não fui fazer a refeição com vocês, porque podia seguir a conversa e ofender ele. Você sabe o que aconteceu com aquele diácono lá, que criticou quando eu botei óculos? Você lembra disso? Um diácono disse assim: irmão Branda, você prega a cura divina e agora está usando óculos para ler? Ele disse: 2 semanas depois ele morreu e nós sepultamos ele. Ele disse: eu não quis que a conversa seguisse, então por isso eu voltei, né, dali. Então, tenha cuidado com o que você fala. Brincadeiras. Eu sei que às vezes a brincadeira é sadia, que não está ofendendo ninguém, mas brincadeiras que são chocarrice, são humilhação, às vezes humilhando o irmão, chamando a atenção do irmão, está defraudando aquela pessoa. Isto é perigoso e não deve ser usado. Então tenhamos muito cuidado, não faça isso, né? Não faça isso de maneira nenhuma, porque você pode estar ofendendo a Deus. Aquele irmão até pode nem levar em conta, mas pode ofender o Espírito Santo, né? Não use essas brincadeiras, né? Fale tudo de bom, diz o profeta, do seu irmão. Ah, mas ele não tem nada de bom para que eu fale. O que o profeta disse? Alguém lembra? Aquele irmão não tem nada de bom, faz tudo errado. E é seu irmão ainda. Seu irmão, mas faz tudo errado. O que é que você deve falar? Nada. Entendeu isso? Você entende essa palavra? Nada. Não é nadar, é nada mesmo, né? Então não tem nada de bom, não fale nada. Quieto, ore por ele, né? Para que ele possa realmente ter uma experiência com Deus, né? Então, estamos, eu creio que esse comentário cabe dentro disso que nós estamos falando, considerando os nossos caminhos. Pense nisso. Leve isso contigo nesta manhã. Considere isso. Cada atitude que você tomar, cada palavra que você falar, pare um pouquinho, considere o seu caminho. É esse caminho que eu quero andar? É esse caminho que vai me levar aos céus? Eu estou em Cristo mesmo? É isso? Como ele disse, eu sou o caminho, eu sou a verdade, eu sou a vida? Mas eu quero seguir só um pouquinho aqui, mais uns minutinhos, com essa mensagem que o profeta pregou então, dizendo: considerando os nossos caminhos. Você sabe, dizer que. Eu ouvi dizer que no tempo em que foi escrito esse salmo, que ele estivera em problemas, Davi estava em problemas. E então ele escreveu isto, ficou aqui para nós. Davi era um homem como todos nós. Isso significa que Davi cometia erros, como nós cometemos. Mas ele sabia considerar, pôde considerar seus caminhos. Há um outro salmo que eu não estou lembrando agora, que Davi disse que ele viu o ímpio prosperando e ele passando problema. Ele disse: eu vi o ímpio crescendo, sendo abençoado e tudo bem com ele, e eu só com problema.
só debaixo do chicote. Ele disse: eu quase que resbalei meus pés para o lado do ímpio. Mas daí eu considerei o caminho do ímpio. Deus me mostrou o fim do ímpio e o meu. Importante isso, né? Ele disse, então, ele me fez ver o fim do ímpio. Aleluia! Você olhar para o mendigo Lázaro, comendo migalha com os cachorros, e sendo um salvo, herdeiro dos céus. E vendo um rico banqueteando, que era um crente também. Ele conhecia todos os mandamentos da Bíblia. E obedecia, mas não era salvo. Indo para o inferno. Então que ele estivera em problemas. Davi era um homem como nós. Ele tinha suas altas e baixas, suas diferenças. Sabia? O ser humano tem isso. Há dias que você tem que caminhar, não por vontade, mas por fé. Você está tão desanimado, está tão cansado, que você caminha só por fé. Fé é isso, é não ver a solução. É quando você não vê nenhuma solução à vista. Você só vê montanhas, como diz o salmista. Você olha para os lados e só vê montanhas, problemas. Mas ele disse, o meu socorro vem do Senhor. Amém? Ele estava realmente em apuros. Deus não prometeu que você passaria pela vida sem nenhum problema. Não. Ele disse, no mundo tereis aflições, mas tem bom ânimo. Eu venci, vós também vencereis. Nenhum crente passa sem problemas. Sabia disso? Você é um crente? Lá em cima também, todos são crentes? Vamos ver um amém dos crentes? Amém? Isto. Mas você vai ter problemas. Você vai enfrentar problemas. Por isso Jesus disse, aquele que vencer vai estar lá comigo. Mas ele prometeu suficiente graça para cuidar desses problemas. Prometeu suficiente graça para cuidar desses problemas. Diz o profeta, isso é que emociona o meu coração, saber que ele vai me dar graça. Paulo, um profeta, apóstolo da primeira era, que lançou o fundamento, ele disse, Deus permitiu que Paulo fosse o escritor praticamente do Novo Testamento inteiro. Exceto lá o Apocalipse e o Evangelho, escrever o que Jesus fez, né? Mas, veja bem, ele tinha problemas seríssimos na sua vida. Às vezes está passando frio por falta de um abrigo e dizer, traga-me aquela capa lá porque eu estou necessitando muito dela. E dificuldades. Falsos irmãos se levantando contra ele, criticando ele, zombando dele. Falsos apóstolos se levantavam, não eram qualquer um não, eram apóstolos também. Se levantavam contra ele e às vezes o homem mais próspero do que ele, aparentemente. Aparentemente. Como eu li aqui a carta do irmão Brana, aquela que é escrita do irmão Brana na sexta-feira. Deus faz que você trabalhe e que outros recebam a honra pelo seu trabalho. E ele, então, estava ali e ele tinha um problema seríssimo, que o Mombana não está escrito na Bíblia, mas chega a dizer que era um problema, ele tinha problema de visão. E naquele tempo não tinha oculistas, não tinha formação para fazer um óculos. Ele tinha que escrever com letras bem grandes. E ele disse, eu fui 3 vezes ao Senhor, orei 3 vezes. Pedindo que o Senhor tirasse esse espinho da minha carne. Estava me causando dor. E ele disse, o Senhor me disse, Paulo, minha graça te basta. Meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. E ele chegou a dizer que Deus permitiu ser esbofeteado por um demônio. Um espírito contrário para que ele não se exaltasse nas
excelentes revelações que teve. Deus permitia um demônio esbofetear ele de vez em quando, para ele se manter sempre humilde. Aleluia! Saber que a sua graça é suficiente. Ele te deu, ele nos deu a sua graça. Nos salvou quando estávamos perdidos, para que nós pudéssemos caminhar com segurança, caminhar em paz. Ele diz aqui, todas as nossas fraquezas, problemas, frustrações. Você já teve frustrações? Ficar frustrado com o irmão? Talvez você fique frustrado com o pastor, às vezes. O pastor agiu totalmente contrário do que você esperava. E você mantém-se caminhando. Poder ver por cima disto, por cima disso, que você está no caminho. Frustrações, Deus já prometeu. Todas as nossas fraquezas, problemas e frustrações, Deus já prometeu passar conosco. Por isso, Ele estaria conosco. Salmo 23, ele disse, o Senhor é o meu pastor, Ele vai me guiar nas águas tranquilas. Ele vai me guiar nos pastos verdejantes. Mas Ele também disse, Ele vai comigo naquela sombra de morte. Ele estará comigo. Aleluia! Isso é tudo que podemos pedir a Ele. Graça. Senhor, me dá graça. Não que tire o problema. Jesus, na forma de homem, Deus em carne, no Getsêmani, disse, é possível, Pai. Dá para passar de mim isso? Sem que eu beba esse cálice tão terrível? Não, mas não faça a minha vontade. Ele, na forma de homem, tinha vontade de passar daquilo. Ele sabia os escárnios, os guspes, as pauladas na cabeça, os espinhos, os chicotados, tirar pedaço de carne, deixar as costelas aparecendo os ossos. É? Aquele filme, A Paixão de Cristo, né? Foi uma inspiração, aquilo é inspirado. É como a Bíblia diz, que ele foi moído por nós. Isaías disse que ele foi moído pelas nossas transgressões. Ele sabia que ia passar tudo aquilo, mas ele sabia que estava no caminho. Sabia que aquilo era um propósito, estava fazendo aquilo por uma razão, por causa de mim e de você. Ver pessoas cegas que nem nós, ainda que não fôssemos cegos naturalmente, mas cego espiritual. É você ver pessoas inteligentes, eles estavam mostrando lá no, para o norte, mas aqui no sul também acontece, um desfile de pessoas em homenagem a um determinado ídolo. Eu acho que era chamada a senhora de Fátima, né? Lá de Portugal, que apareceu para as pastorinhas lá, né? Eles fizeram lá no. O Papa foi lá em Portugal para canonizar aquelas que já morreram agora, né? Para um católico virar santo tem que ser só depois de morto. Isso é pela bênção do Papa, né? Mas você é santo agora, você nunca será, né? E eu estava vendo o desfile lá na Bahia, acho que era. Milhares e milhares de pessoas com a velhinha acesa para adorar um ídolo. Eu pensei, meu Deus, que cegueira, né? Possivelmente ali tem pessoas com vários, talvez, com diplomas de curso superior. Entretanto, eles não têm discernimento daquilo. Eles realmente não entendem que estão fazendo uma coisa totalmente contrária à palavra do Senhor. Quando a Bíblia diz que se alguém se prostra diante de um ídolo, torna-se semelhante a ele, que tem boca, mas não fala, tem olhos, mas não vê, tem braço, mas não se move, som nenhum sai da sua garganta. Mas é isso. A pessoa está se tornando morta diante de Deus ao se prostrar diante de um ídolo. E as pessoas fazem isso. E com a Bíblia em casa. Vai ver se eles não têm uma Bíblia. Hoje todo mundo tem Bíblia. Com certeza, vai lá e tem uma Bíblia. Só que eles não consideram a palavra. E, sabendo que ele conhece o caminho, tudo é...
Tudo isso é tudo que podemos pedir a Ele quando estamos em problema, sabendo que Ele conhece o caminho. Ele sabe por que que eu estou passando por aquele momento difícil. Como Josué disse a Israel, vocês não viajaram por esse caminho antes. Quer dizer, é um caminho desconhecido. O profeta disse, sabia? E você está caminhando por um caminho que você nunca passou. Você diz, eu já estou há 30 anos nessa mensagem. 40 anos. Mas todo dia é novo. E você vai enfrentar problemas novos. Você vai ter coisas novas que acontecem. Não é as mesmas coisas. E você vai ter que dizer, Senhor, me dá graça somente para mim passar por isso. É. Nós não viajamos por ele antes. Então, ele conhece o caminho e pode nos apontar a direção certa. Aleluia. Não é isso maravilhoso? Ele conhece o caminho e pode nos apontar a direção. Siga aqui, vamos por aqui que vai dar certo. Eu posso ver a Davi, sua casa estava sendo vigiada. Saul, seu exército estava vigiando a casa de Davi para matá-lo. E ele estava dizendo: Senhor, guia-me, dá-me graça, Senhor. Davi com o exército atrás, eu quero dizer, Saul com o exército atrás de Davi, e não conseguiu achar. De repente, Davi reuniu o seu exército, lá, os seus soldados, foi dormir numa caverna. E Davi vem de noite lá, pegou e cortou um pedacinho da capa do Saul, e levou como testemunho que ele tinha estado lá. Ele podia ter cortado o pescoço do homem. O inimigo dele, que queria matar ele cortou um pedacinho da capa. Sabe que o Espírito Santo, Deus condenou ele, Deus chamou a atenção dele por tirar um pedacinho da capa do Saul. Até cortar um pedacinho da capa. Quer dizer, em outras palavras, tu está te exaltando, rapaz, não precisa isso, eu estou cuidando de ti. Para que tu tem que ficar te mostrando aí que tu podia ter feito isso? Ó, tá vendo? Eu podia ter cortado o pescoço dele, mas não cortei. Até disso Deus repreendeu ele. Tá vendo? Você não tem que fazer nada, você não tem que se vangloriar, você não deve, você, como cristão, se vangloriar que você podia. Eu podia ter feito isso, eu podia ter. Você não podia nada. Nós não podemos é nada, sabia? Nós vivemos pela graça de Deus. É Ele que nos guia, que nos conduz, que nos sustenta. Aleluia. Então, aqui o profeta fala de um ateu. Eu não conheço a história, o Bob Engerson. Enquanto estava morrendo, no quarto do hospital, ele gritou: Ó Deus, se existe um Deus, tenha misericórdia de mim. Mas você não é um incrédulo, um ateu. Na hora da morte, ele desejou que existisse um Deus. Falou, talvez escreveu, deu palestra, que não existia Deus. Na hora da morte, ele disse: Ó Deus, se existe um Deus, tenha misericórdia de mim. Aleluia! É. Então, você pode dizer coisas pesadas enquanto você está se sentindo bem. Mas quando você estiver numa cama que não consegue levantar a mão, alguém tem que botar água na sua boca para beber. Podemos passar por isso? Podemos. Se nós não morrer de repente, um infarto, um AVC fulminante, vamos perdendo as forças. Você teria que ser carregado e chegou ao fim da vida. Como é que eu estou? É melhor considerar o nosso caminho agora do que quando chegar lá. O profeta diz: Bem, mas quando a morte vier bater na sua porta, você vai mudar de opinião do que você pensa agora. Toda sua exaltação, todas as suas vanglórias, desaparece. Você vê, eu não sou mais nada. Eu visitei um irmão que disse: Não posso segurar a colher.
Não tenho força para levantar a colher para botar na boca. Esse é o caminho do ser humano aqui. Essa é a glória do ser humano. Chegamos ao final. Mas como é que está do outro lado? Você está ansioso de chegar daquele lado ou está com medo? Quem que você espera que está te esperando do outro lado? É os que estavam com você aqui. É os que te rodeiam aqui, que estarão com você lá. No decorrer dos meus dias, eu tenho visto muito desses homens que não se importavam com a igreja, não se importavam com Deus, nada que fosse certo, eles não se importavam. Mas deixe-me-os entrar, deixe-os entrar em problemas. Deixe o médico dizer que o câncer está devorando você aos poucos. Eles vão procurar alguém para orar por eles rapidamente. Deus tem uma maneira de fazer você conhecê-lo. Deus tem uma maneira de fazer você conhecê-lo. Aleluia. Israel, quando Israel estava em apuros, então eles buscavam a Deus. Quando os filisteus vinham sobre eles, quando os exércitos da Síria se acampavam ao redor deles, então eles voltavam e pegavam a Arca da Aliança e o traziam e cantavam hinos e ofereciam sacrifícios para Deus. Mas quando Deus os abençoava e suas necessidades eram supridas, então, como o porco voltava ao lamaçal e o cão voltava ao vômito. Que triste, né? Isso é a tendência do ser humano. Como nós falamos dos nossos políticos? Vocês sabiam? Os políticos são brasileiros. Esse é o problema nosso. Não pense que eles são os piores, eles são brasileiros. Esse espírito está na nação, de levar vantagem, de explorar o outro. De dar dinheiro para o guarda para não ser multado, isso é corrupção. Mentir. É isso. Alguém que roubou 50 reais, o que roubou 50 milhões é roubo. O profeta diz: parece que essa é a tendência dos seres humanos. Tem que ser empurrado por algo, empurrado para adorar a Deus. O que é o maior? O que é maior que a vida eterna? O profeta perguntou: você conhece alguma coisa maior do que vida eterna? Maior do que ter vida? Você pensa, eu vou resolver meus problemas, é tudo bem? E a vida? Diga-me, que preço você daria pela vida eterna? Se você estivesse morrendo hoje, nesta manhã, com bilhões de dólares no seu bolso, casa cheia de dinheiro, tinha algum valor aquilo? Você chamaria um médico: ó, te dou esse dinheiro todo aí, essa casa cheia de dinheiro aí. Não, mas não posso fazer nada. Então dinheiro não é tudo. Dinheiro serve para você comer um prato de comida, ter uma cobertura em cima de você. E Deus prometeu que daria aos seus filhos que serve a Ele. Não poderia alcançar vida com dinheiro. Você não pode comprar a vida. Dinheiro é imundícia aos olhos de Deus.
se não for usado para seu reino ou para alguma coisa de uma boa causa. É uma imundícia. Por isso a Bíblia diz que o amor ao dinheiro é a raiz de todo mal. Diz ele, ainda que você fosse ter que mendigar para comer seu pão nos próximos 50 anos, mas no final dos 50 anos, ter vida eterna. Foi dito para você, olha, você vai ser um mendigo nos próximos 50 anos, mas depois no final você vai ter vida eterna. Ou então você vai viver 1 milhão de anos sendo o rei do mundo, tendo tudo nas suas mãos, mas depois você vai estar perdido. O que você queria? O que você queria? Ah, não, eu quero 1 milhão de anos, então, de boa. Não, eu quero vida. Quero vida. Eu vou comer casca de banana, eu vou pegar o resto de comida no lixo por aí, mas eu vou ter vida. Temos exemplo da Bíblia do Lázaro, não é? Oh, aleluia. Que Deus nos ajude. Vamos nos colocar de pé. E vamos louvar o Senhor. Eu espero que essas palavras não tenham nos ajudado nesta manhã. Para isso nós viemos aqui. Para ser ajudados pelo Senhor. Eu vou cantar esse velho hino aqui. Vamos cantar o 239, Nome Precioso. Leva contigo o nome de Jesus o Salvador. Amém? Que tal? Sei. Leva tu contigo o nome de Jesus o Salvador. Esse nome dá conforto, seja no lugar que for. Nome bom, doce a fé, a esperança do porvir. Nome bom, doce a fé, esperança do porvir. Este nome leva sempre para bem te defender. Nome bom, doce a fé, a esperança do porvir. Nome bom, doce a fé, a esperança. Oh, que nome precioso traz ao coração, sendo por Jesus aceito, tu receberás perdão. Nome bom, doce a fé, nome bom, doce a fé, a esperança do porvir. Santo, tem Jesus, o amado teu, Rei dos Reis, Senhor eterno, tu o aclamarás no céu. Nome bom, doce a fé, a esperança do porvir. Nome bom, doce a fé, esperança do porvir.
Tenhamos nossas cabeças na presença do Senhor. Ele te aceitará e tu receberás perdão, diz o hino. Ele não rejeita ninguém, porque você tenha pecado muito, ele não te rejeita. Contanto que você venha a ele e diga: Senhor, eis-me aqui. Ele te tomará em suas mãos. Ele mudará o teu caminho, ele te colocará no caminho. Vamos com as nossas cabeças inclinadas orar. Se você quer ser lembrado nessa oração, ou si mesmo quer fazer uma decisão pelo Senhor, levante sua mão para ele e creia no socorro dele. Ele está junto de ti, ele não está longe, ele está pronto a te socorrer. Se você tão somente se achega a ele com o coração aberto e contrito, dizendo: Senhor, eis-me aqui, eu renuncio minha vida própria, meus pensamentos próprios, meus caminhos próprios, que o Senhor me conduza, me dirija, e ele vai te guiar. Amado Pai Celestial, te adoramos, te glorificamos e bendizemos o teu nome. Agradecemos para a tua palavra. Somente ela é vida para nossas almas. Somente vida está na tua palavra. Tua palavra que criou todas as coisas, ela ainda é que nos sustenta, Pai. É ela que nos dá vida. Olha, Senhor, nesta manhã, sobre tua igreja, sobre teus filhos, não apenas por essa igreja que está aqui reunida nesta manhã, mas por todos aqueles que estão lá longe, através da internet, estão acompanhando esse culto. Que o Senhor estenda a sua mão de graça sobre eles, que o Senhor traga esse refrigério, traga a seus corações essa paz que excede ao entendimento, essa paz que vai além do entendimento. Que o entendimento diz que tudo está perdido, mas há uma paz que vem por dentro. Há um refrigério do Senhor que diz: eu estou no controle, eu tenho controle, eu que comando, eu que ordeno até uma folha da árvore, a hora dela cair, a hora dela murchar. Aleluia. Oh, grande Deus e Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, toma teus filhos desta manhã, toma tua igreja nesta manhã, Senhor. Traz mudança, mudança de pensamento, mudança de natureza. Oh, que possamos considerar nossos caminhos e buscar os seus testemunhos, no nome do Senhor Jesus. Pai, os entrego nas tuas mãos. Eu rogo tua graça. Tu tens nos trazido até aqui. Tu tens nos guiado. E a sua palavra nos diz que aquele que em nós começou a boa obra vai aperfeiçoar. Não estamos aqui, Pai, sobre a obra de um homem. O homem não é capaz de fazer nada. O homem é um fracasso. Os planos do homem fracassam. Mas os teus planos não, Pai. Teus planos são eternos. Permanece para sempre. No nome do Senhor Jesus, que nós oramos nesta manhã, Pai. Confiado na graça do Senhor, confiado em sua sublime graça, Pai, em seu amor divino, em nome do Senhor Jesus, eu te digo obrigado, Senhor. Segue nos guiando, Pai, segue nos conduzindo em tua santa vontade. É a nossa oração, é a nossa súplica de alma diante do Senhor. Ajuda-os, Pai. Ajuda as famílias. Que o Senhor possa intervir nos problemas familiares. Intervir nos problemas dos jovens. Trazer liberação. Dar a cada um a experiência contigo. A experiência do batismo do Espírito Santo.
levamos diante do Senhor. Oh, em nome do Senhor Jesus, abençoa nossos anciãos, anciãs, já em idade avançada. Pai, abençoa o irmão João Carlos, seu lar, sua irmã Marina. Dá força, Senhor. Abençoa minha sogra ali, Pai, no leito. Seja com ela, Pai. Entregamos nas tuas mãos, Pai. Oh, Deus. Lembramos do irmão Adão Neves. Ajuda teu filho. Na sua idade avançada. Entregamos nas tuas mãos. Sob teus santos e paternos cuidados, Pai. Tu és o nosso Pai. Tu és aquele que nos sustenta e nos protege. Entregamos cada um nas tuas mãos, Pai. Para a glória do teu nome. É a nossa oração, Pai. Em nome do Senhor Jesus. Em nome de Jesus.